Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Santa Clara, rogai por nós. Santo Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estar. Contigo pelo caminho, Santa Maria, vá. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria, vem. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria, vem. Amados irmãos e irmãs, desejamos a todos um bom dia. Saudamos a todos os irmãos e irmãs da nossa paróquia São João Evangelista, a todos que nos assistem também por meio da internet, essa Santa Missa. O querer e o fazer vem de Deus, misteriosamente é Deus que nos ilumina, é Deus que nos entusiasma a realizar a sua vontade. Você que sai agora para o trabalho, você que está dirigindo-se para um exame, enfim, por todas as suas atividades de hoje, queremos também rezar e entregar a Deus. Estamos rezando pela saúde também de Elbert Muniz, a Érica Paula, que está se submetendo agora à cirurgia, às 8 horas da manhã. Vamos rezar e interceder, suplicando por ela. Rosângela Marques de Oliveira, a Valesca, que vai receber hoje o resultado do exame. Andressa Juliana, Roger, esposo da Diana, lá de Santa Terezinha. Lucy, diretora da escola
irmã dela, que está também adoentada. Selma, rezamos também pela Séries Corrêa, que é minha tia, ainda pela saúde de Marcílio, Délia Maria. Entregamos a Deus as almas de nossos irmãos, Mauro Gonçalves da Silva, Iraci Fernandes Pereira, Rejane Pires, que faleceu ontem. Queremos expressar nossos sentimentos da família. A Marluce Nogueira, ainda pela alma de Nair Ferreira Nunes, a alma de Mateus, Diego, Márcia Pinto. Então, contemplando a imagem de Nossa Senhora, façamos nesse momento a nossa entrega também a Deus pelas mãos de Nossa Senhora. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia, porque aquele que merecestes trazer em vosso seio, aleluia, ressuscitou como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia, porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos o gozo da vida eterna. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amado. Amém. Amados irmãos e irmãs, iniciamos essa Santa Missa cantando. Por sua morte, a morte veio o fim. No sangue derramado a vida renasceu. Seu pé ferido nova estrada abriu, e neste homem o homem fez se descobrir. Meu coração me diz o amor. Santo. Amém. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus, a iluminação e a constância de Cristo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. De coração contrito e humilde, aproximemo-nos do Deus justo e santo, para que tenha piedade de nós, pecadores. Piedade de nós.
junto a Deus Pai que nos perdoa e dá manifestai, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Você apresente também a sua intenção nesta manhã, meu irmão, minha irmã. Rezemos mais uma vez pela nosso sistema de saúde, nosso Brasil. Ó Deus eterno e onipotente, que nestes dias vos mostrais tão generoso, dai-nos sentir mais de perto o vosso amor paterno, para que, libertados das trevas do erro, sigamos com firmeza a luz da verdade, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Então vamos acolher a palavra, que você possa agora também abrir a sua palavra e nos acompanhar. É o Senhor que vai nos falar nesta manhã. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o anjo do Senhor falou a Filipe, dizendo: prepara-te e vai para o sul, no caminho que desce de Jerusalém a Gaza. O caminho é deserto. Filipe levantou-se e foi. Nisso, apareceu um eunuco etíope, ministro de Candace, rainha da Etiópia, e administrador-geral do seu tesouro, que tinha ido em peregrinação a Jerusalém. Ele estava voltando para casa e vinha sentado no seu carro, lendo o profeta Isaías. Então o Espírito disse a Filipe: aproxima-se desse carro e o acompanha. Filipe correu, ouviu o eunuco ler o profeta Isaías e perguntou: tu compreendes o que está lendo? O eunuco respondeu: como posso, se ninguém me explica? Então convidou Filipe a subir e sentar-se junto a ele. A passagem da escritura que o eunuco estava lendo era esta: ele foi levado como ovelha ao matadouro, e qual um cordeiro diante do seu tosquiador. Ele emudeceu e não abriu a boca. Eles o humilharam e lhe negaram justiça. E seu descendente, quem os poderá enumerar? Pois sua vida foi arrancada da terra. E eunuco disse a Filipe: peço que me expliques de quem o profeta está dizendo isso. Ele fala de si mesmo ou se refere a algum outro? Então Filipe começou a falar, e partindo dessa passagem da escritura, anunciou Jesus a eunuco. Eles prosseguiram o caminho e chegaram ao lugar onde havia água. Então o eunuco disse a Filipe: aqui temos água, o que impede que eu seja batizado? O eunuco mandou parar o carro. Os dois desceram para a água e Filipe batizou o eunuco. Quando saíram da água, o Espírito do Senhor arrebatou Filipe. O eunuco não ouviu mais e prosseguiu sua viagem cheio de alegria. Filipe foi parar em Azoto,
e passando adiante, evangelizava todas as cidades até chegar a Cesareia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. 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 Nações, glorificai ao nosso Deus. Anunciai em alta voz o seu louvor. É Ele quem dá vida à nossa vida e não permite que vacilem nossos pés. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Todos vós que a Deus temeis, vinde escutar. Vou contar-vos todo o bem que Ele me fez. Quanto a Ele, o meu grito se elevou. Já havia gratidão em minha boca. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Bendito seja o Senhor Deus que me escutou. Não rejeitou minha oração e meu clamor, nem afastou longe de mim o seu amor, nem afastou longe de mim o seu amor. Aclamai o Senhor Deus, a terra inteira. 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 Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem come deste pão sempre há de viver. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrai, e eu ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas: todos serão discípulos de Deus. Ora, todo aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai, só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná no deserto e, no entanto, morreram.
morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Prezados irmãos e irmãs, hoje nós celebramos também o dia de São José Bento Cotolengo. Ele teve uma grande inspiração de Deus depois de um testemunho de uma cena muito triste. Via ele uma senhora muito pobre que não tinha condições, não tinha dinheiro, ser de alguma forma renegada o atendimento a ela num hospital lá da cidade de Turim. E aí o José Bento, olhando para aquela situação, ele teve então essa intuição de Deus, de que nunca mais isso acontecesse, e assim ele começou a vender os seus bens, seus pequenos bens, pedir alguma ajuda aos irmãos da comunidade para construir uma pequena casa da Divina Misericórdia. Picola casa, como ele dizia, uma casa pequenina. E ministro daquela cidade quis ajudar, mas ele, sabendo que esse ministro gostava de aparecer e fazer as coisas e depois ficar tocando trombeta, ele falou: não, o padrinho que nós arrumamos é mais do que suficiente. E assim começaram então a construir um novo hospital, um hospital simples. Passados 170 anos mais ou menos, temos lá o Hospital da Divina Providência em Turim, que atende a mais de 8 mil pessoas, mais de 8 mil pessoas. Uma pequena intuição, uma pequena casa, surge uma grande obra, um grande hospital. É Deus, né? Deus que, como o padre dizia no começo da missa, a Ele pertence o querer e o fazer, é Ele que nos inspira, é Ele que nos ilumina. Os santos chamam de um grande mestre interior. É evidente que Deus usa a igreja para ir exatamente aquelas pessoas que Ele já visitou, que Ele já tocou o coração. É assim, a gente vai, de alguma forma, completar aquilo que o próprio Deus quer. Mas a eleição realmente é um mistério. Quem pode, né, analisar, avaliar aqueles que nascem do alto? Deus, eu não tenho dúvidas que Deus deseja salvar todos os homens. Que Deus é amor, mas tem pessoas que se fecham a essa voz interior, a esse Deus que fala na consciência, a esse Deus que nos visita e do nada nos vem uma intuição, uma ideia. É assim que a gente vê os textos de hoje. É Deus querendo mostrar a Filipe que ele já estava conversando com aquele eunuco que vinha na cocheira de uma carroça, vinha lá de Jerusalém, provavelmente era um prosélito, temente a Deus, alguém que estava iniciando na caminhada, e de repente o Espírito Santo diz para Filipe: apressa o teu passo. E aí Filipe vai então se encontrar com este homem, e ele estava exatamente naquele momento lendo o texto do profeta Isaías: como o cordeiro mudo que vai ao tosqueador, assim é o nosso Senhor que deu a sua vida, que carregou as nossas faltas, nossas misérias. Em determinado momento Jesus se silencia e ele pede a Filipe para explicar-lhe de quem o texto fala, e Filipe então vai apresentar o Senhor Jesus Cristo. É belíssima essa passagem, porque assim acontece conosco também. Nós temos no modo assim tão inusitado, a gente tem aquela inspiração e de repente a gente começa a ver sentido nas palavras da própria Bíblia, nas palavras que nós ouvimos dos santos, da igreja. Aliás, já era uma
promessa, uma profecia do Antigo Testamento, por exemplo, em Jeremias capítulo 31, que vai dizer exatamente isso: eu mesmo serei o guia deles, vou colocar no interior deles a minha lei, eu farei deles os meus discípulos. O profeta Isaías 54, da mesma forma, é Jesus que hoje lembra-se e fala exatamente isso: todos serão ensinados por Deus, todos serão ensinados por Deus. Bonito é a gente perceber essa manifestação do Senhor, essa voz que, embora tão sutil, ela é tão forte que nos faz de fato agora vivermos uma vida nova. A gente vai escutar Jesus dizendo: ninguém pode vir a mim se não for atraído pelo Pai. Ninguém pode ir a Jesus se não for atraído pelo Pai. Esta é uma lei espiritual. Santo Agostinho dizia: o homem não pode ser luz para si mesmo. O homem não pode a si mesmo se salvar. O homem precisa acolher. O homem é no máximo um olho, mas sem a luz o olho nada vê. Então precisamos ser iluminados, precisamos receber essa visita, essa experiência. O cristianismo está baseado exatamente nisso, na iluminação. Quantas vezes, quantos testemunhos bonitos a gente pode assim, né, lembrar e contar no nosso ministério, na nossa evangelização? Quando chegamos a falar alguma coisa, Deus já tinha lá tocado o coração daquela pessoa e a pessoa vai testemunhar para você: nossa, você está confirmando aquilo que eu já estava ali, já tinha intuído no meu coração. Deus está confirmando essa beleza dessa mensagem para mim. E assim as pessoas se convertem. É como diz o invitatório das nossas orações matutinas: se hoje escutardes a minha voz, não endureçais o coração. Deus fala na consciência do homem, de todos os homens. Alguns acabam se abrindo. Há uma história que eu sempre lembro, que eu gosto de contar, que é também muito engraçada. Chegando um casal de evangelizadores numa cidade, eles começaram a pregar o evangelho e, vendo um homem um pouco afastado, na verdade um homem de meia idade, e aí se aproximaram dele e falaram para ele: olha, eu gostaria de te dar esse presente. E ofereceram para ele a sua própria Bíblia. E aquele homem disse assim: olha, meus irmãos, eu sou drogado, sou viciado, eu vou pegar essa palavra e vou rasgá-la, vou queimar essa palavra fumando, cheirando. E aí os missionários olharam para ele e tiveram a seguinte iluminação de Deus: mas vamos fazer um trato? Cada palavra, cada página que você arrancar da Bíblia para fazer lá, né, preparar a sua droga, você promete que vai lê-la antes de assim fazer? E ele disse para os missionários: olha, eu vou me esforçar. E assim foi feito aquele trato, ele ganhou aquela Bíblia, ficou muito feliz. E passado 2 anos, voltaram lá para fazer novamente aquela missão. E chegando lá, pregando, vem aquele jovem louvando a Deus, cantando. E aí vão novamente perguntar: que bom que você está aqui entre nós. E ele conta então a sua experiência: olha, meus irmãos, eu queimei Mateus, Marcos, Lucas, mas quando chegou em João, que eu li João capítulo 3, versículo 16, eu senti a força de Deus entrando no meu coração. Testemunho de um viciado. E lá dizia exatamente isso: Deus amou tanto o mundo que deu o seu próprio filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Escuta a voz de Deus que diz: não é grande coisa aquele que semeia, nem aquele que colhe. É Deus que dá o crescimento. É a própria tradição que nos ensina isso. O querer e o fazer vem de Deus. Mas Deus respeita a nossa liberdade. Mas está sempre Deus visitando o coração do homem. Está sempre Deus iluminando o coração do homem. Que você receba neste dia as iluminações de Deus, as intuições que vêm do alto. E que você não deixe passar
essas intuições sem se questionar diante do seu Senhor. Que Deus abençoe você que sabe trabalhar, você que está aí em sua casa também trabalhando nos serviços domésticos, que você hoje esteja aberta a esse Senhor que nos dá as melhores e mais profundas intuições, porque tudo que vem de Deus há de prosperar. E se nós a nos abrirmos, haveremos de participar de toda esta obra bonita, frutuosa que Deus realiza. Que Deus te abençoe teu dia, que Deus nos conceda hoje essa iluminação, meu irmão. Vamos então agora elevar a Deus nosso coração, entregar ao Senhor nesse combate de orações, em favor de todos aqueles que mais necessitam. Rezemos. Resposta é: socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Para que a Igreja encontre modos eficazes de anunciar Jesus Cristo aos povos que ainda não o conhecem, rezemos. Socorrei-nos, Senhor, conforme o vosso amor e compaixão. Para que as autoridades religiosas, civis e militares concentrem todo o empenho na defesa do bem comum, em vista de beneficiarem a vida de todos os cidadãos, rezemos. Socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Para que os pregadores do Evangelho confirmem seu discurso pelo bom exemplo, aliado à prática da justiça e do amor fraterno, rezemos. Socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Para que, em nossas comunidades, os encarregados da pastoral do batismo zelem pela qualidade da preparação para esse sacramento, rezemos. Socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Senhor nosso Deus, nos leva a Jesus, te pedimos hoje, Senhor, atrair para vós aqueles que estão afastados, de modo especial rezamos pelos nossos filhos, afilhados, rezamos por aqueles que convivem conosco, por todos esses que estão distantes, para que sintam essa atração de Deus, para que sejam iluminados e acolham essa grande intuição. Rezemos ao Senhor. Socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Ó Senhor nosso Deus, nossa vida está em vossas mãos. Queremos caminhar uma vida que faça sentido. Por isso ilumina, Senhor, o teu povo, para que realize a tua vontade e possamos nos alegrar contigo. Rezemos ao Senhor. Socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Pai de bondade, visita o Elbert Muniz, a Érica, Paula, Rosângela Marques, a Valesca, a Andressa, a Juliana, o Roger, a Lucy, a Selma, a Séries Correia, Marcílio, Délia Maria, todos os nossos irmãos doentes, rezemos ao Senhor. Socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Dai aos vossos filhos, segundo a vossa misericórdia, o descanso eterno. Por isso rezamos, Pai de bondade, pelas almas de Mauro, Iraci, Rejane Pires, Marluce Nogueira, Nair Ferreira, Mateus, Diego, Márcia Pinto e a todos os familiares, a consolação. Venha abraçá-los, venha confortá-los neste momento. Por eles, rezemos ao Senhor. Socorrei-nos, Senhor, segundo vosso amor e compaixão. Ó Deus, sabeis que a vida dos homens e das mulheres de hoje está sujeita a toda espécie de dificuldades. Ouvi os desejos daqueles que vos suplicam, realizai os pedidos dos que creem em vós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Queridos irmãos, ofertemos a Deus que é de melhor nosso coração, a nossa família, cantando. Vendo Jesus aparecer e com eles me comer, explicando a
todos entendem que o Senhor está vivo e por amor os envia em missão. Ressuscitado Cristo apareceu, com seus amigos fez a refeição e dando a paz mandou anunciar o amor de seu Pai em toda a nação. Hoje também na refeição revivemos a paixão e a vitória da cruz. Vinho e pão sobre o altar servirão para anunciar: Deus nos salva em Jesus. Ressuscitado Cristo apareceu, com seus amigos fez a refeição e dando a paz mandou anunciar o amor de seu Pai em toda a nação. Ressuscitado Cristo apareceu, com seus amigos fez a refeição e dando a paz mandou anunciar o amor de seu Pai em toda a nação. Orai, irmãos e irmãs, para que, levando ao altar as alegrias e fadigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que pelo sublime diálogo deste sacrifício, nos fazeis participar de vossa única e suprema divindade, concedei que, conhecendo a vossa verdade, e sejamos fiéis por toda a vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Você pode abrir a prefácio da Páscoa, número 2, e também o rito eucarístico, número 2. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, é nosso dever e salvação darmos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste solene tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele os filhos da luz nascem para a vida eterna. As portas do reino dos céus se abrem para os fiéis redimidos. Nossa morte foi redimida pela sua. Na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz: Santo, santo é, santo, santo é, Deus do universo, ó Senhor Javé. Santo, santo é, santo, santo é, desde o universo, ó Senhor Javé. O céu e a terra o proclamam glorioso. Hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana ao Rei. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana ao Rei. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas
derramando sobre elas o nosso espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Fazei de nós um só corpo e um só espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orani e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Chamaste deste mundo a vossa presença, Mauro Gonçalves, Iracim Fernandes, Rejane Pires, Marluce Nogueira, Nair Ferreira, Mateus, Diego, Márcia Pinto e todos os falecidos que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhes contemplar a vossa face. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos, São Pio V, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-lhes o convívio dos eleitos. Amados irmãos e irmãs, é o Senhor que se entrega por nós. Que você entregue a Deus também, que vai aí na tua vida, no teu coração, os teus sofrimentos, as tuas aflições, as tuas angústias, os teus medos, mas também as alegrias, as conquistas, as vitórias. Sempre ao Pai, por meio de Jesus, na força do amor que é o Espírito Santo. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade
unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Acolher a inspiração que vem do Senhor, as palavras que vem dele, que ele nos ensinou. Então, rezemos com amor e confiança as palavras que o nosso bom pastor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a voz de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não uneis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Pai, Senhor, esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Queridos irmãos e irmãs, acolha a paz que vem do Senhor e agora cantemos entregando a esse Cordeiro que deu a vida por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dá para a vida eterna. Amém. Na comunhão, Jesus se dá o pão, o Cordeiro imolado é refeição. Nosso alimento de amor e salvação, em torno deste altar somos irmãos. O pão da vida és tu, Jesus, o pão do céu, o caminho, a verdade, via de amor, dom de Deus. Nosso Redentor, o pão da vida.
pão do céu. O caminho, a verdade, via de amor, dom de Deus, nosso Redentor. Eu te amo, Jesus, meu Senhor, meu amor. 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 Eu te adoro, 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 Jesus, meu Senhor, meu amor. Eu te louvo, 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 Jesus, meu Senhor, meu amor. Oremos. Ó Deus de bondade, permanecei junto ao vosso povo e fazei passar da antiga à nova vida àqueles a quem concedestes a comunhão dos vossos mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Amados irmãos, não deixe de passar em vão esse Senhor que nos visita, que nos intui, que nos ilumina. Algumas pessoas às vezes até perguntam, padre, acolher Deus, né, é muito mais tranquilo. Às vezes difícil é acolher a igreja, o testemunho dos irmãos, das pessoas, né? Mas saiba que é exatamente isso que acontece. Deus nos leva, o Pai nos leva a Jesus, e Jesus depois nos ensina a caminharmos como os irmãos. Se a gente aprende um pouco esse evangelho, a gente não se envaidece. A gente sabe que a iluminação, o fazer, o querer vem dele, e portanto a gente deve se colocar na igreja como pessoas que entendem isso, que são humildes, né? Que reconhecem que cada um tem o seu tempo, tempo para se encontrar, tempo para melhorar, tempo para chegar lá. É o amor, né? Que São Paulo vai nos ensinar. Amor tudo crê, tudo espera, tudo perdoa. Portanto, esse amor é que realiza a comunidade. Então, que Deus te abençoe, te conceda um dia maravilhoso, que você possa aí ter muitas emoções e iluminações que vêm do alto. E te desejo também a você que chora hoje por um ente querido, que Deus venha confortar a você também, pela intercessão de Maria, aquela que foi experimentada na dor e que sabe exatamente o que nós passamos, porque os santos não foram isentos de dificuldades e, portanto, podem vir também ao nosso auxílio e nosso socorro. Então, acolha a bênção de Deus, te desejo um dia na presença do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Inclinai-vos para receber a bênção. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção, vos adotou como filhos e
lhes conceda a alegria da sua bênção. Amém. Aquele que por sua morte vos deu a eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. Amém. Vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual, pela fé, já ressuscitastes no batismo. Amém. Que desça sobre vós, sobre os vossos trabalhos, sobre as vossas famílias, vossas vidas, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força e de paz o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Pela alegria que reina em toda parte, na natureza tão cheia de esplendor, no ar festivo, nas cores vivas, eu sinto a tua e minha Páscoa, ó Senhor. A Páscoa não é só hoje, a Páscoa é todo dia. Se eu levar o Cristo em minha vida, tudo será um eterno aleluia. A Páscoa não é só hoje, a Páscoa é todo dia. Se eu levar o Cristo em minha vida, tudo será um eterno aleluia. Toda beleza, progresso, esperança, todo esforço, trabalho e amor, tudo é Páscoa, tudo é vida, pois neste dia o Senhor ressuscitou. A Páscoa não é só hoje, a Páscoa é todo dia. Se eu levar o Cristo em minha vida, tudo será um eterno aleluia. Se eu levar o Cristo em minha vida, tudo será um eterno aleluia.